Olá, meninas, a paz do Senhor Jesus a todas vocês. Esse aqui é o lote 63, contendo 30 peças, está saindo apenas R$ 5 cada peça. Mais uma vez eu falo para vocês que esse vídeo aqui também não vai ser editado, então ignorem aí, tá? Se o vídeo vai ficar um pouquinho escuro, mas é que é a forma que eu encontrei, gente, de liberar esse vídeo de uma forma rápida para vocês. Se esse vídeo for passar por edição, tá? Não. Gente, vai demorar muito para sair aqui no canal, tá? Se inscreva no canal para e ative. Ah, não. Deixa eu voltar aqui. A recado dado bonitinho. Se inscreva no canal e ativa o sininho, porque toda vez que eu postar esse conteúdo, você será uma das primeiras a saber e será uma das primeiras a entrar em contato comigo. Porque, gente, os lotes saem assim, olha. Então, são 30 peças saindo somente a R$ 5 cada. E são peças variadas, tá, meninas? Olha, tem até Zara nesse lote. Então, aguardem até o final. Vocês vão amar. A primeira peça desse lotinho, então, é esse vestido incrível, gente. Vai vestir entre P e M. Olha só, ele é aqui de uma sem alça, ele foi de uma alça só, gente. Não, nada a ver. Ele é sem alça, tá? Ele tem bojinho e ele é longo, meninas. Olha que vestido preto incrível, gente. Ó, forradinho, no tecido arrumadinho por R$ 5, gente. Muito tchutchuquinho, né? Demais, muito. A próxima peça que é essa saia na malha, é uma malha de algodão, ó. E ela vai vestir entre P e M também. Olha, é uma saia longa, dependendo da altura da pessoa, e vai ficar mint, uma cor maravilhosa. Essa calça aqui, meninas, eu super queria pra mim, gente. Nossa, como eu queria essa calça pra mim. Porém, é pequena, entendeu? Essa que veste 36, olha. Olha essa calça pra vocês estarem vendendo aí, gente. Olha os detalhes desse botão. É uma calça alta, numa cor maravilhosa. E ainda bem com a dobrinha aqui, ó. Somente queria que essa calça fosse 1,40 para eu estar garimpando ela pra mim, gente. Que linda! Que maravilhosa! Temos esse short aqui, olha, que é mais larguinho. Esse short deve vestir quase 55, tá, gente? Ó, tá? Ele é no tecido. Aí tem elástico aqui atrás e aqui na frente, não. Ó, é um vestido super. Um short super gostosinho aí para o dia a dia. A próxima peça é essa calça. Fala que é tamanho 40, mas eu acho que deve vestir um 38, tá? Ela é cintura mais altinha, tá? Ó. E ela é assim. A lavagem dela parece ser tão clara, gente. Só que pessoalmente não é isso tudo, não, tá? Por causa da iluminação da câmera, sempre fica um pouquinho mais claro, né? Tenho também essa saia verde. Olha que fofura que ela é. Atrás ela é assim e na frente ela é assim. É um tecido, meninas, mais grossinho, gente. Olha o acabamento dessa peça aqui por dentro, ó. Dá pra ver que é uma pecinha que foi mais caro, tá? Olha só, da H&M, que é a marca dessa peça, tá? Vocês podem ver que é uma coisinha assim mais de qualidade, né? A próxima peça é essa blusa aqui, olha, mais invernal. Ela é toda furadinha e ela é cheia, gente, de. Vocês sabem que eu sempre esqueço, né, o nome das coisas. Mas aos poucos eu vou lembrando. O que que é isso aqui mesmo? Fios de lurex. Olha, ela tem os fios de lurex, gente, assim, super brilhosos. Não vai dar pra vocês verem aí na câmera. Mas eu achei linda essa blusa e ela vai vestir aí um M, tá? Maravilhosa. Tenho esse vestido aqui também, que está numa coisa assim, uma pegada mais indiana, animal print. Olha só, ele tem esse detalhe aqui assim, ó. Provavelmente vai ficar assim. Aí tem o bojo, tá, meninas? Ó, viu? Esse vestido vai ficar assim, gente, ó. Bem bonito, né? Aí, que marca que é essa, gente? Gata bacana. Peça carinha temos. E ele veste aí entre um P e um M, tá? Ó, vamos ver se estica. Dá uma esticadinha para as meninas que gostam mais coladinho, gente, marcando o corpo. Eu, particularmente, não gosto, né? Mas. Ó, é um tecido bem grosso, tá? E ele vai ficar mais curto. Olha. É um vestido bem bonito. Deixa eu chegar bem pertinho para vocês verem, olha. Essa estampa intacto, tá, meninas? É uma peça que está intacta. Tenho esse vestido aqui no caneladinho também, ó, que vai vestir tamanho M pra G, porque tem meninas que gostam mais coladinho, ó, ele estica bem. Ó, e
também é uma peça que está intacta. Não tem bojo, tá? Tenho também essa pecinha aqui, olha, essa blusinha linda. Olha que fofa, gente. Ela é assim, deixa eu ver se ela estica. Mas ela veste quase um G, tá, meninas? Ó, é uma blusinha muito fofa, gente. Pra colocar aí com uma calça, uma coisa assim. Fica super bonitinho, né? Tenho também essa outra blusa aqui, ó, que é uma blusa de alcinha. O tecido imita jeans, mas não é jeans, tá, gente? Ó, ela é assim. Essa deve vestir quase um Gzinho, tá? Ó, uma blusinha linda, super levinha. Tenho essa aqui que vai ser um G, no tecido mais arrumadinho, olha. Olha que linda, que maravilhosa. Eu tenho essa outra calça num jeans, gente, que jeans bonito. Nossa, é um jeans muito lindo, tá? Essa calça aqui é da marca Metanol, com certeza é uma calça CGC. Não, não é CGC. Meninas, eu amo, gente, quando eu encontro esse tipo de jeans que me serve, porque eu sou apaixonada. É uma calça, assim, gente, pra vida toda, olha. Então, ela é assim. Olha esse jeans, gente. É aquele jeans que você pode bater na máquina, que vai durar pra sempre, olha. É aquela calça, assim, que é raridade a gente encontrar em bazar, gente. Esse tipo de jeans é muito raro encontrar em bazar, porque é um jeans, assim, de qualidade. Que quem tem e que serve não desapega com facilidade. Eu não sei se eu já falei pra vocês deixarem o like nesse vídeo. Se não falei, deixa aí, gente. Como diz o povo aí, né, que grava vídeo, taca o like nesse vídeo. Acho muito engraçado eles falando isso. Taca o like nesse vídeo. Ó, a próxima pecinha é essa daqui, que vai vestir um M. É uma blusinha no tecido, tá, meninas? E aí ela tem um elástico aqui, olha. Fofa. A próxima pecinha é essa blusinha no tamanho G. Uma gracinha também, tá, gente? Ó, essa partezinha aqui toda cheia de fiozinhos de lurex. Acho que não vai dar pra vocês verem. E ela é assim, bordada com fios de lurex. Olha só. Estilo camisetinha. Olha só pra vocês verem aqui o estilozinho, gente. Que coisa linda, ó. Super fofinha. Acostamento, que é a marca dessa blusinha. E essa próxima peça, gente, que romântica, que gracinha, também vai vestir um G. Essa aqui é no tecido, tá? Ó, então ela é assim, olha, branquinha, com esses bordados, gente, que fofura. Olha que linda, gente, que coisa maravilhosa. Olha que romântica que é essa blusinha. E aqui ela é assim, ó, linda, linda, vai vestir um G, tá? Tenho também essa outra blusinha aqui, que está super fofa, mais grandinha. Ela veste quase um G também, ó. Uma camisetinha assim, ó. Eu amo, gente, esse estilo assim de t-shirt, sabe? Que é facinho de você vestir, coloca com jeans, coloca com a saia, uma coisinha. Fica super fofa. A próxima peça, meninas, está linda, gente. Gente, vocês já viram aí os burburinhos do xadrez? Outono e inverno se aproximando, né, meninas? Vocês já sabem como é, gente. É xadrez. É pegada de xadrez que temos. E essa blusa está maravilhosa, essa camisa. Essa veste um P ou M. Olha esse xadrez, gente. Coisa linda. Então, atrás da camisa é assim. E na frente é assim. Olha que xadrez incrível, gente. Já tô até vendo se eu tenho alguma coisa xadrez aqui, hein, gente, no meu guarda-roupa. Vestir eu tenho, mas xadrez mesmo tenho. Tenho um blazer xadrez, dois blazers xadrez. Oh, ah, tá, tem um blazer xadrez ali maravilhoso. Agora que eu tô vendo, tô aqui me vigiando, porque eu preciso me inspirar também, né? Nossa, é muito gostoso, gente. Essa época de frio é muito gostosa. Olha, eu tenho essa blusinha aqui também, gente. Olha que fofa. Essa vai vestir um GG, tá? Olha que linda. Uma estampa super bonita e um tecido gostoso, sabe? Aí eu tenho essa outra blusinha aqui também, que está uma gracinha, que vai vestir um G. Olha que linda, gente. Olha que arrumadinha. E olha esses detalhezinhos aqui da gola. Que arrumadinha que é, né? Aí eu tenho essa outra peça, que inclusive eu ia até deixar ela no lote passado, só que aí eu resolvi deixar aqui porque ela é uma peça menor. E
como o outro lote era exclusivo, então não fazia muito sentido deixar lá. Olha, é uma camisa listrada. E aqui ela é assim. Olha que linda, gente. Que romântica. Que coisa fofa dessa camisa. Olha. O charme, né? Olha que gracinha, meninas. Tá muito linda, gente. No tamanho M. Aí eu tenho nesse lote aqui também, ó. Esse short que vai ser um tecido estilo uma malha. Esse veste um G, tá, meninas? Ó. Então a frente dele é assim. Ele tem bolso. E atrás é assim. Olha que estampa bonita, gente. É aquele tecido confortável, tá? Aí eu tenho a próxima peça aqui, que é essa blusinha no M, gente. Olha lá que ela serve quase um G, tá? Ó, super fofa. Olha que bonitinha que ela é, meninas. Ela é toda bordada, gente. Olha que charme, gente. Que cor maravilhosa. Que cor linda. Aí eu tenho essa outra blusinha aqui, que também está uma fofura. Olha, deixa eu virar assim para vocês verem. Essa é na cor off. Então ela é assim, ó. Nesse tecidinho estilo tricô. Assim, vai vestir entre P e M, tá? A próxima peça é esse vestidinho que está uma gracinha no tecido também, de manguinha, tá? Vai vestir aí PM, assim. Olha, meninas, de manguinha. Olha que fofura, gente. Que coisa linda. Maravilhoso. Estamos chegando à pecinha da Zara, hein, gente? Ó. A próxima peça é essa blusinha aqui também, ó, no tecido. Isso aqui, gente, é um negocinho que estava aqui, papelzinho de bala. Assim, ó, então ela dá uma esticada, ela tá mais pra M do que pra P. Mas tem gente que usa P que quer usar mais folgadinho. Olha esses detalhes, meninas, eu amo esse charme, gente, essas coisinhas, esses detalhes que fazem diferença na peça. Aí eu tenho também essa outra blusinha aqui, essa t-shirt, olha. É uma t-shirt no algodão de malha, ó. Olha só. Essa aqui tá um pouquinho suja, ó. Aí vocês têm que lavar aí. Eu sempre falo em todos os lotes que eu não lavo as peças, tá, meninas? Aí eu tenho essa outra aqui, ó. Que é uma blusinha assim na frente e atrás. M, veste quase um G, tá, gente? Que é uma peça mais grandinha e no tecido arrumadinho. Aí eu tenho essa outra blusinha que eu achei um charme. Que gracinha, gente. Ai, que fofinha. No tamanho P. Olha esse tecido que gostosinho, gente, que é. É um tecido mais arrumadinho, sabe? Deixa eu ver que marca que é essa. Zaico. E olha que lindo, gente, que é. Olha que fofa, que romântica. Aí eu tenho a última peça aqui para mostrar para vocês, que é o que eu falei para vocês que é da Zara, que é esse vestido. É um vestido muito bonito, gente, olha. Então ele é assim na frente, ó, de poá. E atrás ele é assim, com zíper. Olha só que bonito que é esse vestido, meninas. Maravilhoso! Lindo, lindo, tá? Ó, super bonito. Meninas, vocês gostaram desse lote? Esse que é o lote 63, tá? Então me chamem aqui no WhatsApp para nós estarmos combinando direitinho para eu estar fazendo a simulação para vocês. Pra já estar enviando isso aqui pra cidade de vocês. Um super beijo, fiquem com Deus e até a próxima, se Deus quiser. Beijos, tchau, tchau!